Nossa amiga, você tá linda. Obrigado, amiga. Sistema, você tem mais uma chance. Público, privado. Obrigada, amiga A. DND. Oi, amiguinha querida. Você pode me dar Robux? Para mim é para ele. Claro que. Não, vocês foram falsos. Comigo e você acha que depois de isso tudo eu vou perdoar vocês. E ainda por cima, vocês eram meus melhores amigos. E estão aqui se beijando. Tchau. E Fi Laila é sua amiga. Ficaram bem atentas aos interesseiros e nunca mais aconteceu isso. Fi.